Por gentileza, o nome do senhor? João, do Custódio Trindade. Muito bem. Me fale a respeito dessa manifestação de vocês. É, a fim de nos cobrar os direitos da escola que está num estado caótico, está precário em merendeira, em segurança, em material didático e não tem, faz uma vergonha, o estado está abandonando, e a parte também da própria segurança. E os professores também um sentido desagradante para conduzir esses estudantes. Os estudantes não estão tendo o direito de estudar numa escola pública. A escola pública está vendo que está cada dia mais precária, está acabando, está sumindo uma escola estadual. E mais ainda salientando que esse ano tem um déficit grande de alunos com déficits especiais, que a atenção deles é voltada, podia ter cuidador que não tem. Intérprete não tem, ajudador não tem, o governador fala em edital que tem isso, mas só tem em papel, na prática não está tendo a escola. Eu como pai estou sentindo isso na pele, não tem, meus filhos não é assistido, meu filho tem dificuldade, volta para casa, vai para a escola, volta do mesmo jeito, não é assistido. Eu como hoje estou à disposição nessa comissão justamente para lutar com eles para esses direitos, essa finalidade. A escola é a Abdias Menezes. Estou aqui.